noite de enogastronomia na Enoteca Decanter de Campo Grande, trouxe o diretor técnico da vinícola chilena El Principal, Gonzalo Guzmán, para apresentar alguns rótulos do Vale do Maipo, como Memórias e o top da vinícola que leva seu nome, El Principal. Los tres vinos, el Calicanto, el Memoria y el Principal, que hacen vinos que sean reconocibles por los consumidores a lo largo del tiempo y que sean, yo creo, tan distintivos respecto a otros vinos. Ya son vinos que tienen y reflejan una fruta muy negra con la complejidad que aporta el Carvalho. Durante o jantar, os vinhos foram harmonizados com a culinária local. No menu de entrada, foi servido o trio de brusquetas. Uma com tomate e manjericão fresco, queijo brie com geleia de damasco e a terceira de linguiça de carne bovina. Um encontro para aproveitar e interagir com amigos e familiares e conhecer a cultura do vinho nas vinícolas da América do Sul. Para deixar a noite melhor ainda, foram sorteados dois rótulos da degustação. Eu achei que os vinhos são de muito boa qualidade, como eles são sul-americanos, eles são com preço muito justo, de uma qualidade extremamente delicada e elegante. Gostei muito, me surpreendeu. Esse trabalho, que não é feito de agora, é feito já há muito tempo pelo Ademir e pela Letícia, que é bastante interessante para a cidade e para compor a nossa qualidade de vida. Como prato principal, os convidados puderam apreciar um delicioso tibone grelhado que acompanhava um risoto de ervas finas. Para finalizar, a sobremesa, um brownie de chocolate coberto com chantilly e muita calda de frutas vermelhas. Eu não saio daqui, a gente é muito amigo do Ademir e tudo, mas tem que aplaudir esse tipo de iniciativa e trazer para o Campo Grande esses eventos. E mais ainda, mais satisfatório ainda é o retorno. Você vê que você está presente aqui, você vê que as pessoas que vêm, elas, entendeu, participam, elas divulgam. E toda vez que o Ademir faz um evento desse, ele consegue encher a casa e ele está de parabéns nesse sentido. Porque o vinho, antes de mais nada, o vinho é cultura. O vinho é uma bebida gregária, o vinho é uma bebida viva. Ou seja, é uma bebida para unir as pessoas, para chamar as pessoas para a mesa. Então o vinho realmente tem sua história praticamente ligada ao cristianismo desde aquela época. E a gente tem mais é que aplaudir esse tipo de iniciativa.